Disputa final, vem ele, Tiger da Costa, ele é de Arara, São Paulo. Touretanger, touro da companhia do Guto Paglione pra ele. Na disputa final do Monster Energy PBR, 20 anos do Rio Preto Country Bulls, o portão é Mondelli pra ele. Lançando a moeda! Lançando a moeda! Do Guto Paglione. É você, Tiger da Costa de Arara. Samundelli mandou pra fora, lançou o boi na disputa final. Touro Danger do Guto Paglione. Estou invicto. O menino foi muito arrojado, foi audacioso. Mas isso aí faz parte do perfil pra quem é profissional de montar em touros. Mandar um abraço pra República Minamora de Ituiutaba, nas Minas Gerais.